Compacto. É, gente, a questão foi que o primeiro tempo foi muito amarrado. O primeiro tempo que não deu nem para a TV selecionar melhores momentos, porque ninguém teve chance, nem o América e nem o Palmeiras. E por quê? O Lisca amarrou o time num 4-4-2 com um losango no meio de campo, um volante de dois meias e um meia mais avançado, e isso não funcionou, porque o lateral esquerdo e não se sabia direito do lado de cá. Houve uma boa marcação no Marcos Rocha, que eu acho que era a maior preocupação do Lisca, era o Marcos Rocha conseguir destruir o sistema defensivo do América. Então foi um primeiro tempo de final, amarrado, né? Nesse momento aí o Flávio se machuca, tem uma distensão, ele não estava muito bem na partida, e o Zé Ricardo entra como sempre, né? Comandando o meio de campo. O Cavicchioli quase compromete a gente nessa aí, ó, quando ele solta a bola, mas o Anderson estava atento e conseguiu segurar aquilo ali. E o Sávio, mal no ataque e mal na defesa. Era a minha maior preocupação. É um bom jogador, mas não vive um bom momento. Daí o Ademiron também deixou a desejar um pouco. Eu esperava mais dele no momento decisivo. Mas até esse começo do segundo tempo, o América estava bem. O América voltou diferente com o Felipe Augusto na ponta esquerda, tirou o Giovani. Foi aí outro erro que eu acho do Lisca, porque ele começou com a formação errada e ficou sem o Giovani para ter uma opção no lugar do Alê, que o Alê no segundo tempo não estava bem. Olha só, ô fumacinha, faz essa bola para dentro que a gente ganhava o jogo. Esse é o grande lance, ó, né? Que o Juninho perde e a gente fica sem essa pegada. Mas, no geral, o América foi bem no segundo tempo e se não fosse uma falha individual, que a gente vai ver aí, esse aí foi um erro do Anderson, né? Mas faltou a América ter mais gente para reposição. Porque quando os dois laterais titulares se contundiram, a gente não teve uma reposição à altura. Olha só o lance. Um chute para frente, o Sávio displicente. Ele podia ter feito a falta, ele podia ter segurado o jogador, tomado o amarelo. Aí o Messias também demora a chegar no Luiz Adriano, fica afastando o Messias, tem que ir em cima do cara. E aí o Cavicchioli também estava do lado dele, dava para pegar. Então foi uma falha coletiva, mas que começou com uma distração do Sávio, que infelizmente foi um a menos no jogo de ontem. Aí o Juninho fez uma falta desnecessária, o time já estava meio desnorteado e faltou o Lisca mexer rápido. Faltou o Lisca pensar mais rápido. Mas nada disso, como eu disse, tira o brilho dessa campanha brilhante do grupo e também do Lisca. Com pouco dinheiro, o América conseguiu muito. Enfrentou um gigante do futebol brasileiro de igual para igual. Parabéns a todos. Vamos aprender com os erros e depois fazer ainda melhor. Ano que vem, a gente chega à final e ganha esse título. Toledinho, para a gente passar a régua rapidamente, que ainda tem retrospectivo do Atlético, o Fael quer dar uma informação também, corrigir, na verdade, uma informação aqui. Você pediu para separar o lance do primeiro gol, então ele está aí na tela, vamos colocar por gentileza isso. E o que você viu aí de mais caótico, Toledão? Olha só, um chute para frente do goleiro, despretensioso, para ficar livre da bola. Aí, o meu amigo aí, o Sávio, parece que está batendo uma pelada, sem vontade. Está nítida na cara dele a falta de vontade. Não pode. Aí o Messias demora a chegar, o goleiro demora a pular. Por isso que a gente perde. Por quê? Na hora de tomar as decisões certas, alguns jogadores não tomam. Então foi uma derrota em falhas individuais. Toledinho, beleza.